Deixa eu fazer só uma pergunta. Porra. Hana, duas horas e quarenta e cinco não dá. Gente. Se lives, alguém quiser são... começar pelo fluxo hoje, o que que você indicaria para o cara estudar? Sei lá, duas ferramentas. Cara, eu sei que dois passos para trás, velho. Mas o fluxo pela ferramenta. Eu sei que você trouxe é, o saldo de agressão, que eu sou apaixonado, eu utilizo certeza, ele, né? saldo de agressão. É, mas se você fosse falar das ferramentas mesmo, básica. Times and trades, book, rank, o que, que você surgiu? Cara, nada disso. Não. Estudar microestrutura, velho. Já que você não. Você não, não foi pago pra estar no pregão, ou pra estar num fundo, ou pra ser broker. Aprende o que é mercado. Antes. Não, nem, nem, nem olha pra tela, você vai se fuder. Cara, aprende qual é a estrutura, cara. Quem é quem? Quem quer é tal, o é que faz o quê, quem é que precifica o quê, entendeu? O que, é que dá preço pro mercado. É... Dá um passo para trás, velho. Sai da tela. O dólar dá uma olhada no DX no DI, curva de juros. É, é por aí. É, não não é só isso, mas é isso. O tipo, que que precifica, Que é um lado, que é precificação. E o outro, o que que cara, quem que é player, que que ordem põe Cara, dá um passo para trás, velho. Para trás da tela. Para a tela, a tela não vai dar, não vai dizer nada pro cara. A hum. pergunta que ele vai fazer é a pergunta errada. Não, não e agora. Não adianta. Né? Na tela não vai mostrar. É. E, e talvez um setup, só que aí o cara vai andar um pouquinho, ganhar um pouquinho, perder um pouquinho. É, mas e ele, ele vai. O ficar... cara que tá pelo setup, ele não sabe nem por que, que o setup tá Sim. dando comprovenda. E aí o feedback do, do erro vai ser negativo, o cara vai perder dinheiro, vai criar um trauma e vai ter que superar o trauma. Se ele fizer isso tudo com um lotinho do Mini, pode fazer. Uhum. Não, é, porque aí ele quer ganhar que ele dinheiro. Tenha, desde que ele tenha uma grana. Sim. Mas se o cara tiver dois, três pau e vai. Cara, vai estudar. Vai estudar a tela antes, que nem os caras, que nem eu, fui pago pra aprender. Eu, pra aprender mercado, velho. Ah, macro não importa, precificação não importa, cara. Talvez não importa no timing, mas na, no contexto. No feedback do erro, cara, na mudança, na perpetuidade, você perpetuar quando quanto você quer aquilo de verdade. Você quer entrar profissionalmente nisso? Cara, dá um passo pra trás. Estuda como se fosse uma profissão, né? Dá um passo pra trás.